내리 꾸며 까 내리 꾸며 내리 꾸며 브라질에 들래 다이 나세이키 잘 맞겠다 에피리 내리 꾸며 에피리 내리 꾸며 Pela, tira. Sai do meu quarto, dói. Dez horas. Fazendo código no Kawaii. Mano, esse bagulho do Kawaii, mano. Acho que é uma menina da faculdade que é o gado, velho. Que eu tô deixando o Kawaii aberto pra dar dinheiro pra ela. Ah, não. Não é possível, velho. É sério. Mandou 10 conto pra ela, você tá precisando? Toma aqui, dá ela, toma. Aqui aquele quadrado ali, tá? Oh, mano, se der, deve ganhar de melhor. Mano, é muito burro, cara. Fotógrafo, aquilo era uma câmera, velho. Aquilo era uma câmera, velho. Aonde que aquilo era uma câmera, cara? Puta que pariu, velho! Ah, agora eu uso megahertz iguais agora, velho. Agora é 16. Oh, Miguel, que voz é essa? Você trocou o headset? Porque tá mais grossa? Não, tá com voz de garotinha. Agora é hertz iguais. Ah, como assim, pô? Ai, meu Deus. O lobo começou a bater por debaixo do chão. Eu tava numa leia e tava em dor. Que porra é essa, cara? Não! Pega esse gol rápido na. Nossa, o cara é horrível! Vou tentar. Ah. O teste tá mutado, tem certeza. Caralho! Mas já sabemos a opção, né, Flash? Eu tomei a cara! Tyson peruano! Eu não acredito. Tyson peruano! Tyson. Vamos pra cima, vamos pra cima. Que tu acha, não? Isso, pode ir, pode ir. Nossa! Nice, bom. Você gostou do vídeo, cara? Que vídeo, cara? O vídeo que o Vitão mandou no grupo, velho. Isso é tanso, mano. Ah, eu não vi ainda, porra. Grupo do Zap, velho. Ah, velho, que nojo! Ah, velho, vai se fuder, velho. Ô, vai. Tô aí, ó, vai. É um cripanta, velho. Meu Deus, o cara é o melhor de arpão, véi. Você não é bom não, cê! Ah, tem pico, né? Ah! Ai, eu machuquei pico, cara. Adoro jogar com o Bolsa King, velho. Ai, velho, olha a raba do Kai, velho. Para de entrosar comigo, velho. Você é esquisito. Ai, é Dillion, vida. É demais, mano. Boa, carnívoro. Carnívoro. Calma, cara. Puta, turma. Último jogador.